Será que a Andorinha já voltou para casa dela? Vamos chegar lá agora para dar uma olhada se ela tá lá dentro. Não, o ninho tá vazio ainda. Não, ela tá lá dentro, ela fica atrás, ó. Olha lá ela lá. Deixa eu dar um zoom para ver se eu consigo filmar mostrando ela. Olha ela lá, ó. Oi, Andorinha. Até o próximo vídeo.